Olá, Mônica. Hoje eu vim falar sobre bruxismo. Bruxismo ou briquismo? O bruxismo é o ranger dos dentes, o briquismo é o apertar dos dentes. Todas essas duas coisas são denominadas como hábitos parafuncionais, ou seja, hábitos que fogem da normalidade. O que isso acarreta na saúde da pessoa? O bruxismo, o ranger dos dentes, faz com que haja desgaste nos dentes em excesso, causando sensibilidade também dentária. Problemas na articulação temporomandibular, por esse movimento anormal em excesso, dores muscular, tensão na musculatura, por isso que o paciente aperta os dentes. O tratamento para esse hábito parafuncional é placa miorrelaxante ao dormir, porque geralmente, tanto o briquismo quanto o bruxismo, é ao dormir que o paciente libera essa tensão. Isso daí tudo é causado por tensão, por estresse do dia a dia. Quando dorme, ele libera essa tensão. Geralmente o paciente nem sabe que tem isso, uma pessoa da família que relata que ele está apertando os dentes, batendo os dentes ou rangendo, ou então mesmo é diagnosticado no consultório por sintomas de dor de cabeça, dor muscular, estalos na articulação, desgaste do dente. Então essa placa ao dormir vai fazer com que haja um relaxamento muscular. Também alinhamento dos dentes, né, fazer um tratamento ortodôntico, porque dente desalinhado com má oclusão acarreta esse tipo de problema. E também fatores que ajudam o paciente a relaxar. O paciente gosta de ouvir música, então ele deve ouvir mais música, uma yoga, tudo que for para ele relaxar, para liberar essa tensão, para não liberar essa tensão na boca à noite, é válido. Estou à disposição, qualquer dúvida, entre em contato comigo e até semana que vem.